Fala rapaziada, histórias de rock aqui hoje comigo, Rogério Nenhum. E hoje a gente vai dar só um rolê aqui na minha man cave, com as coisas que eu mais gosto e com as bandas que eu mais gosto, ao som de cigarras. Cola aí, amor, dá uma geral aqui. E é isso aí, ao som de uma banda muito foda de Curitiba, encerramos mais um História de Rock aí, curtinho e rapidinho. Um abraço rapaziada, siga o canal, quem tiver afim lá aperta o badalo para receber notificações. Estamos também no tvlondrinaonline.com.br, programa rola de sábado às 4 horas e domingo reprise às 4 horas da tarde, beleza? É nóis, tamo aí, bora pro rock.